Pichula aí, faz um saca ali. Rente a rede, a bola pega na rede, passa. Mais um ponto aí para Pichula e Gabriel. Contra Lucas e Coreano. Lucas e Peruano, Gabriel e Pichula. Lucas no saque. Pichula faz o levantamento. Gabriel agora, Pichula mais uma vez. Lucas vai buscar a bola, Peruano. Pichula, Gabriel vai de segunda. Percebeu aonde estava o Peruano e meteu a bola lá. Aquele não vem que eu tô te vendo. Gabriel no saque. Gabriel saque em cima do Peruano. Lucas levanta a bola. Peruano tenta decidir. Bota a bola lá no fundo e vai pra fora. Gabriel no saque. Saca em cima do Peruano. Lucas levanta a bola de segunda. De segunda ali o Lucas. Mostra a categoria. Olhou onde ia meter a bola. Chutou lá. E mais um ponto aí para o Lucas. Peruano agora no saque. Autorizado. Saca ali em cima do Pichula. Gabriel bota a bola lá em cima. Pichula vai buscar e não consegue passar a bola. Só lembrando aí que quem perder aí, a chave do carro já tá ligada, viu? A chave do carro já tá ligada ali. Perdeu aí, já sabe, né? Peruano mais uma vez. Pichula bota a bola lá em cima. Gabriel. Pichula passa de... Lucas faz a defesa. Peruano, Gabriel. Peruano mais uma vez. Lucas faz o levantamento. Peruano vai passar. Ali a bola. Linha a bola ali, o Peruano. Vira, mais um viro de quadra. Peruano no saque. Saca o Peruano. Gabriel não consegue devolver a bola. Mais um ponto ali para Peruano e Lucas. Peruano mais uma vez. Pichula. Gabriel não volta. E chega a igualdade do placar em 6-6. Jogo muito duro, muito disputado. Abriu um placar ali o Gabriel. Ali o Peruano e o Lucas foram buscar. Peruano no saque. Saque em cima do Pichula. Gabriel foi buscar a bola. Pichula tenta resolver e joga a bola na rede. Peruano. Saque em cima do Pichula. Gabriel faz levantamento, Pichula para defender, para definir. Peruano, Lucas, Peruano, estava atento o Pichula, Gabriel, Pichula mais uma vez, foi buscar o Peruano, sobe a bola, não volta. Placar em 7-7, disputa muito boa aí entre os atletas, disputa muito acirrada.
Não volta aí, o Pitula faz um saque. Pitula pro saque mais uma vez. Peruano, Lucas. Peruano, fica na rede. Pitula mais uma vez. Peruano, Lucas. Peruano, fica na rede mais uma vez. Fica na rede mais uma vez o peruano. Placar de momento 12-7. À frente aí o Pitula. Mais um ponto. Treze a sete é o placar da partida. Pitula e Gabriel passa à frente, toma uma distância muito boa agora. Peruano e Lucas ali tem que se recuperar. Pitula saca mais uma vez. Peruano, Pitula faz a primeira defesa. Gabriel bota a bola em jogo. Pitula vai para lá, Peruano faz o levantamento. Mais uma vez o Pitula defende. Gabriel. Pitula, Lucas vai buscar, Peruano tenta decidir de segunda, Gabriel, levantamento agora do Pitula, que bola! Que bola foi essa agora do Gabriel, por isso, 7 pontos para a dupla Pitula e Gabriel. Autorizado ali o Pitula, saque em cima do Peruano, e assim se encerra mais uma partida com a vitória entre Pitula e Gabriel.